Fala aí galera, quem tá falando é o Léo. Nesse vídeo de hoje, tô trazendo pra vocês uma gameplay de Dragon Ball Dokkan Battle. Dessa vez, pessoal, pra gente comentar sobre algumas novidades aí da versão global do jogo. Então tivemos aí a manutenção, também o update de versão e, acima de tudo, o primeiro episódio aí do canal, que é aquele bate-papo dos desenvolvedores aí com a galera que curte o jogo. Então era algo já muito pedido, né? Eles já fizeram algo desse tipo com a versão japonesa, porém pro global foi a primeira vez, então anunciaram aí coisas que vão estar rolando na celebração de Natal. Tá, algumas coisinhas que não mudam nada, mas também o card principal que vai ser o Kaioken Blue. Então, creio que a maioria já deve ter visto. A gente vai estar aproveitando, claro, para iniciar o vídeo aqui com isso. A gente vê aqui já uma diferença, né, no menu das news, né? Tá do mesmo jeito aí que a versão japonesa, muito melhor, muito mais fácil. E aqui, ó, começando pelo novo estágio, tá, do evento do Kaioken Blue, né? O Dokkan Event aí do Goku. Super Saiyajin Azul Kaioken. Então, justamente por conta desse novo card, né, que vai estar chegando aí ao jogo. Então aqui, né, só um anunciozinho, mas aqui no jogo mesmo a gente tem mais detalhes, né, sobre esse personagem e da galera que vai estar acompanhando. Então aqui no evento dele, aqui vai ter aí o novo estágio. Então olha só, já vemos aqui as artes atualizadas, tá, por conta desse novo card. Então aqui o antigão e agora, né, o estágio 2 por conta desse card novo, tá? Temos aqui a arte dele, TUR, né, com o Dokkan Awaken e tem uns detalhes sobre esse evento. Então ele fala assim que tem o Goku Deus que aparece no estágio 2, que possui redução, habilidade de redução de dano. E aí eles transformam, né, em Super Saiyajin Blue na fase 2 e ativa a habilidade de anular efeitos. Efeito de stunar. Tá, até aí nada demais, né? E além disso, ele pode reduzir. Anular, né, a habilidade de redução de ataque. Bom, todo Dokkan Event tem isso, né? E aí, algo que é um pouco diferente, né? Aí sim, na fase 4, ele lança um devastador super ataque de nocaute, né? De KO. Então é a mesma coisa aí do Goku Instinto Superior, né? Ou do Trunks também, né? Alguns Dokkan Events que, se você não terminar logo, não resolver logo a parada, ele te manda um ataque aí que não tem o que fazer, né? A menos que você use alguns itens para segurar, né? Mas fora isso, você acaba morrendo. Então, temos aqui a sequência, né, das fases: AGL, Físico, Tech e Super STR. Então era uma dúvida aí que estava tendo, não uma dúvida, mas é um certo. Uma pulga atrás da orelha, né? O fato do tipo dele. Né, na demonstração que nós tivemos aí nesse vídeo, né, dos desenvolvedores, foi mostrado ele do tipo STR, mas não dá para confiar muito, né? Por exemplo, o Rosé STR lá atrás era de outro tipo, agora não lembro qual, mas era de outro tipo. Então nessas demonstrações você não pode levar, né, muito a sério a questão do tipo aí dos personagens. Mas realmente, né, aqui a gente vê que na fase 4 ele é STR, então portanto o card, né, do Kaioken Blue vai ser a Super STR. E aí temos os detalhes dele aqui, ó. Então a gente vê as artes, tá? A arte SSR e aqui com o Dokkan Awaken. E temos a habilidade, né, de Active Skill, a descrição da Active Skill dele, tá? Que é uma outra função que ele possui. E é o seguinte: causa Ultimate Damage ao inimigo. Então, assim como o Super Saiyajin 4 LR, né? Assim como o Goku Kid, enfim, alguns cards com esse tipo de Active Skill. E além disso, ele aumenta o ataque dos aliados em 30% por um turno. Então, me parece ser da mesma forma que a PAN, né? A habilidade de Active Skill da PAN LR. Então, isso vai ter um efeito aí devastador, velho. Vai ajudar demais os cards, porque esse suporte de Active Skill é muito diferente do suporte natural, né, que ocorre aí no começo do turno. Então, os cards terão um valor de ataque muito mais alto, tá? Inclusive ele. Aí por conta dessa Active Skill, né, de suporte aí para os aliados. Então, nossa, fantástico. E claro, tem aquela restrição, né? Então, no caso aqui, quando a vida estiver 59% ou abaixo e houver três ou mais aliados da categoria representantes do universo 7. Então, cria aí um certo, né, um certo impedimento para ele. Mas assim, não é um grande problema. Lembrando que ele é o líder do Torneio do Poder, né, Universo Vamos Saga. Então você pode ou deve, né, colocar cards aí do Android 17, né, do Vegeta Evolution, enfim, do qual você achar melhor, né, Goku e Freeza. Então, provavelmente você vai ter cards, né, que
respeitem essa condição aí da Active Skill. Então não vejo isso aí como um grande problema. Claro que em outros times, né, Goku Family, Pure Saiyan, né, essas coisas, vai ficar um pouquinho complicado de estar mandando a Active Skill com ele, mas no seu próprio time vai ser aí suave, né, vai ser uma consequência. E temos também o Dokkan Awake de uma galera super antiga. Então começando aqui pelo Goku Blue, físico, tá? Um cara que já estava há muito tempo, já esquecido, e agora finalmente vai estar recebendo uma melhora. Então na sua passiva agora tem 20% de ataque e defesa por orbe de Ki obtido, além de adicional de 10% de ataque e defesa se houver orbe do tipo físico. Então pelo que dá a entender aqui, é se ele pegar uma sequência muito grande aí de orbes físico, ele vai ter um valor de ataque destruidor, porque vai ter um natural aí de 20%, mais os 10% por ser um orbe físico. Então é realmente incrível, né, essa passiva aqui de Nuker, né, que ele tem, destruidora. E além disso, ainda muda aleatoriamente um tipo de orbe que não seja físico pro tipo físico. Então é card que contribui para si próprio, né? A passiva dele funciona aí ao favor dele. E temos o Vegeta, também outro card super antigo, né? Assim como esse do Goku, esse do Vegeta eu acho que eu tenho mais investimento do que o do Goku. Mas é a mesma coisa, só que aí pro tipo tech. Então se você pegar orbs tech para ele, já chega num valor aí muito alto de ataque e defesa. E também troca os orbs aí, né, aleatoriamente pro tipo tech. Então, dois cards aí que precisavam bastante, né, desse Dokkan Awake, que já estavam realmente esquecidos. E agora mostram que quem manteve eles, né, quem guardou esses cards, vai valer a pena. E também o Bergamo, ou Bergamo, como você preferir, né, agora vai ter o seu Dokkan Awake no card, que era uma tristeza, né, realmente era uma decepção você estar adquirindo esse maluco, mas agora as coisas mudaram também, velho, porque ele recebe 30% de ataque e defesa por cada ataque recebido, com um máximo de 300%. Então esse maluco chega a 300% de ataque e defesa, né, após ter recebido 10 ataques. Realmente insano, né, velho? E tem uma chance rara de se transformar em gigante quando a vida estiver 80% ou menos. Então chega aí para ser uma peça importantíssima, né, pro Giant Form. Então, para você estar tá utilizando ele aí no Battle Road, vai ser de grande ajuda, tá? E um card que não é muito difícil, né? Eu tenho ele já com um bom investimento, tá? E sempre aquele sumo triste, né, de estar tá pegando esse cara. Porém agora as coisas mudaram totalmente, né? Porque vale muito a pena, tá? E só resta aí chegar os irmãos dele, né, pra gente poder estar juntando essa galera aí, tá linkando super bem. Então esses são os caras que vão estar recebendo do Dokkan Awaken por conta desse evento, né, com as novas medalhas, juntamente com o Kaioken Blue, tá? Lembrando que ele tem o nome Kaioken, então você pode utilizar ele junto com o outro cara aqui, cadê ele? Ó, junto com esse maluco aqui, tá? Super Saiyajin God, Super Saiyajin Goku e Super Saiyajin God, Super Saiyajin Goku, Kaioken. Então você pode utilizar ele junto com os outros, Goku Blue, né? Então não tem esse impedimento, essa dificuldade. Então algo aí muito bom, velho, muito bom mesmo, vai ser realmente fantástico. E lembrando que esse cara vai ter Extreme Awaken, né, mais pra frente, a gente não sabe quando, mas vai ter o Extreme Awaken aí no global. Então vai ser uma duplinha certamente destruidora, tá, no Realm, nesse time dele, né, no Pure Saiyan, no Goku Family, enfim, onde você puder estar encaixando, né, no Full Power. Então é só alegria. E aqui os outros que já tinham o Dokkan Awaken aí por conta desse evento. Beleza, então é sobre o card aqui do evento, né, principalmente do novo Kaioken Blue, exatamente isso. Aí outra coisa muito importante também, quando chega, então a gente vê aqui, ó, que o período do evento está marcando para dia 9, tá, às 3h30 da manhã aqui no nosso horário. Então é quando vai estar chegando o banner, também esse evento e tudo relacionado a esse personagem. E no dia anterior, né, no dia 8, no domingo, na noite do dia 8, no login, vai estar iniciando a parte 1 da celebração de Natal. Então, exatamente isso. No dia 8 inicia a celebração e na madrugada do dia 9 já chega o banner aí com o novo card do Kaioken Blue. Então, essa é a data de chegada para esse maluco. Outra coisa também para destacar é esse fundo de tela, tá? Esse wallpaper que vai ser liberado aí por conta da celebração de Natal. Então, um wallpaper aí comemorativo. E além disso também, né, graças ao nosso querido iSeries, nós temos aqui o ticket de Natal. Então teremos aí também as recompensas através dos tickets de Natal, tá? Assim como foi aí há uns 2 anos atrás, né, com o Goku Instinto Superior
né, com o banner especial dele. E aqui a gente vê na íntegra, né, a arte aí do Kaioken Blue, tá aqui na sua forma SSR, e aqui já no seu Dokkan Awaken, tá, destaque aqui pro braço super maromba do Goku, mas essa arte dele tá muito bacana, muito bem trabalhado. E aí temos outras coisas também que eles anunciaram, como o card do Goku Noel, tá, que vai estar acompanhando aí também a volta dos cards do Kami Noel e das crianças, né, do Trunks e da Mai, aí de Natal. Então, não sei se vai ser exatamente um card passo por ataque, eu acho que seria desnecessário, porque já tem o Kami, já tem as crianças, já tem Elder Kai, então não precisaria de outro, poderia ser um card para ser usado mesmo, né, para ter utilização aí na gameplay, né, do jogo. Mas, enfim, vamos esperar. Temos também o evento do Universo 6 finalmente chegando, né, aí ao global. Então, trazendo vários cards gratuitos, o Champa, a Vados, também o Hit, tá? E o outro card aí que... dos Nameku Zeijins, né, do Universo 6, que vão estar chegando aí pra você estar farmando todos eles. E também esse banner aqui, que realmente não vai mudar nada, né? Bom, e pra encerrar esse papo aqui do Kaioken Blue, temos a Active Skill dele em japonês, tá? Que aqui o nosso querido Goresh também compartilhou, então vamos abrir aqui pra estar dando uma olhada. Top, né, a animação. Eu prefiro muito mais o áudio em japonês do que em inglês. Realmente Dragon Ball em inglês eu não suporto, mas ficou realmente muito bacana. Claro que a qualidade do áudio não é muito boa, não sei de onde que eles tiram essa gravação, mas tudo bem, tá muito legal, e aí só aproveitar. Então agora, né, superado esse assunto aí do Kaioken Blue, vamos comentar aqui sobre o update da versão. Então tínhamos aqui também o anúncio, né, desse vídeo, né, desse do canal que eu comentei aí com vocês, então eles fazendo a divulgação aqui pelo jogo. Mas sobre o update, então foi aquilo que a gente já comentou, né, anteriormente aí no outro vídeo. Então a questão de vender estátuas do Mestre Satan, né, é muito mais simples. Vamos fazer isso daqui depois, eu tenho um monte para estar vendendo. A opção aqui de você poder ver os detalhes, né, do personagem, reverse, voltar para a forma original, né, tudo através do botão Growth, que reúne aqui todos as opções aí pro card. Também no Baba Shop você pode, né, passar de tela aí mais facilmente, assim também como as novas animações de sumo que a gente vai ver já a partir desse banner, né. Vamos estar aproveitando aí para testar, né, justamente nesse banner novo aí do Kaioken Blue. E a função de tags agora habilitadas no Ultimate Clash, né, o famoso Battlefield. E também a otimização da demonstração aí de anúncios, né? Então separado ali por tags, como a gente viu, né, no menu inicial das news. Então muito mais fácil agora de você estar se achando. E também mais um buff para a categoria gigante, porque agora os efeitos, né, de super ataque, de active skill dos caras dessa categoria, né, que tem essa habilidade gigante e fúria, vai se manter ativa, né, após a forma gigante ou fúria terminar. Então, tipo, se o card tiver redução de defesa aí no modo gigante, o adversário vai continuar com a defesa reduzida após essa transformação ter sido encerrada, tá? Da forma anterior, você fazia o que fosse, né, ali na transformação, e após ela ser encerrada, o adversário, né, não mantinha aquele efeito que tinha sido aplicado na forma gigante. Então, redução de ataque, redução de defesa, tá? Coisa desse tipo, ele não mantinha aí após o término, né, dessa transformação aí gigante ou modo fúria. E também alguns bugs foram arrumados, tá? Então aqui, como a gente viu, né, agora são separados. Então temos aqui os anúncios de campanha, né, então anúncios de eventos, né, de banners e tudo. Aqui anúncio de eventos, tá? Então tudo aqui segmentado. E também outros, né, que são os anúncios aí de erros, né, de alguns problemas ou de alguns ajustes, né, que foram feitos aí no jogo. Então temos no caso aqui um pra gente estar comentando, e são a adição, né, de personagens a certas categorias. Então começando aqui pela categoria Full Power, então nós tínhamos aí a adição do card do Goku Super Saiyajin, né, no caso a família Kamehameha. Então o Goku, o Gohan e o Goten, né, todos eles foram adicionados aí à categoria Full Power. Então aqui nós temos eles na forma SSR e TUR. E aí também o Goku Kid Int, que eu comentei aí no vídeo anterior, né, até falei que ele seria adicionado posteriormente à categoria Full Power, e agora é a hora. Então não demorou tanto e já está aí adicionado à categoria Full Power,
juntamente com essa galera. Também o Perfect Cell STR, tá? Agora tá incluso, assim como os cards do Piccolo, Demaô, o Tech e o STR, tá? O STR também que eu comentei no vídeo anterior. E na categoria Move Boss, nós temos agora o Mercenary Tal, aquele Tech, né, que é do banner do Dragon Ball Clássico. Então adicionado agora essa categoria. E nos híbridos nós temos o Grand Saiyaman Tech SR e também o AGL, né, do Baba Shop, o card aí SSR. Então foi adicionado aí a categoria híbridos. E a categoria Pep Girls, a Android 21 foi adicionada, tá? Android 21 STR, a Int já fazia parte e agora STR também, tá? Claro que também com a sua transformação. E aqui alguns inimigos que aparecem no estádio 7 da área 18. Agora a Melee é adicionada à categoria Pep Girls, então muito específico, né? Mas tudo bem. E alguns cards, né, alguns adversários do Battle Road foram adicionados ou retirados de categorias. Então o Grand Saiyaman foi adicionado à categoria Híbridos, a Grand Saiyaman 2 foi adicionado ao Majin Buu Saga, o Goten Super Saiyajin Kid foi retirado do Sibling Bonds, o Freeza Primeira Forma foi retirado do Planet Namek Saga e o Mecha Freeza foi retirado do Androids Cell Saga. Então, o que isso influencia? Bom, no caso aqui do Grand Saiyaman, cards, por exemplo, como o Super Baby LR, ele tem vantagem contra cards híbridos. Então, ao enfrentar esse Saiyaman, ele vai ter o restante da sua passiva aí ativo. Então, basicamente, o que muda é isso, né? Cards que possuam alguma relação direta com alguma categoria vai estar se beneficiando, né, nesses estágios aí do Battle Road. Então foram essas as mudanças aí também por conta desse update. Beleza? Então daqui é isso. E um outro ponto que eu queria destacar bastante é que ficou muito melhor de estar carregando as imagens. Então a gente vê aqui nas news que carrega tranquilamente e também nos eventos, tá? Eu tava com um problema muito sério de estar demorando eternamente para carregar. Ó, aqui já tá tudo carregado. A gente muda aqui, ó, já carregou também. Então esses banners, né, aqui embaixo, não carregava as imagens. Eu fiquei, porra, não é possível, é meu celular, é minha internet, o que é? Então eu até testei aqui, fiz de tudo. Teve um vídeo aí que eu queria mostrar as informações do evento e não consegui, acho que foi o vídeo do Trunks, do Dokken Event dele, e não conseguia, porque não abria as imagens aqui dentro. Então agora com esse update eu percebi que ficou muito melhor, né, muito mais rápido para estar carregando esses banners aqui, né, dos eventos, assim como aqui no Sumo. Né, eu abri aqui e não carregava, tipo, ia descendo e não aparecia os banners, então era uma tristeza. Mas agora, por algum motivo que estava ocorrendo, eles conseguiram resolver, beleza? Mas por esse vídeo é isso, então vou estar ficando por aqui. Vamos só aproveitar para vender essas estátuas. Olha só, até ensina aqui, ó, como você faz. E aqui estão todas as estátuas que eu tenho do Mr. Satan, tá? Tenho tantas assim por conta do Frente Sumo, que eu tô fazendo aí enlouquecidamente. Então só selecionar todas, ó lá, e já vai direto para a tela aí de venda. Então temos aí 64 milhões e meio de ZN para estar coletando e só vender, ó. Então carregando aqui e já era, tá aí, ó. Mas agora 1 bilhão e 900 milhões de ZN aqui para conta. Então aqui o restante dos Mestres Satã que eu vou utilizar para aumentar o super ataque desse maluco e desse aqui também. Então é isso aí, velho, por esse vídeo aqui é isso. Então bastante coisa que a gente pôde estar comentando e principalmente aqui sobre o card do Kaioken Blue, que vai estar chegando aí já na próxima semana, beleza? Mas por esse vídeo é isso, espero que vocês tenham gostado, comente aí o que vocês esperam desse personagem, o que acharam dele e se vai estar aí fazendo de tudo para estar buscando esse maluco aí no seu banner, tá bom? Mas por esse vídeo é só, vou estar encerrando por aqui, espero que vocês tenham gostado e se gostarem não se esqueça aquele gostei e se inscrever se não for inscrito no canal. Então eu vou ficando por aqui, falou e até a próxima!